Vênia, linda. Agora é você. Agora vai levar o carrinho para escorregar. O carrinho hoje veio brincar no playground. É. Você é baby nada, você é big girl. Cadê? Cadê o carrinho? Onde você vai pôr? Ah, mas você vai pôr ele na casinha? Ah, garrafinha, a gente tem que jogar no lixo, né, amor? É, pode guardar o seu carrinho aí, vamos jogar no lixo a garrafinha? Que alguém deixou o lixo aí sujo, não pode. O lixo a gente põe no trash can. Olha como ela sabe. Muito bem. Pode ir. O quê? Você é baby agora? E cadê meu big girl? Deixa eu ajudar, que esse lixo tem a tampa dura, ó. Mamãe empurra a tampa e você joga. Very good, meu amor. Muito bem. Muito bem, lindinha. Isso mesmo. Ei, maravilhosa. Vai pôr ele no grandão ou no pequenininho? Vamos ver se ele vai rápido. Espera aí, eu quero ver. Dois e... Ah, mas foi rápido demais, nem deu tempo de ver. Olha também como ela é rápida. Oh. Linda. Não quer mais o carrinho, não? Ah, macaquinha. Aí é com cuidado, né? E baby não pode subir nisso, não. Você é baby ou big girl? Big girl. Ah, então pode. Agora a gente vai pôr o carrinho na outra rampa. Vamos ver se ele vai descer ou você vai capotar. Tá indo, meu amor. Olha, eu acho que ele vai até lá embaixo. Ih, parou no meio do caminho. Você tem que dar uma ajudinha pra ele. Põe ele reto. Tá indo, tá indo, tá indo. Tá indo até lá embaixo. Aê, ih, trombou. Trombou, amor. Ó, oh, vamos lá salvar? O quê? Okay. A little bit short. Cadê vovó, amor? Vamos buscar a vovó. Onde ela tá? Vamos buscar a vovó no aeroporto. Só que a gente tá perdida. Vamos ver quem acha a vovó. Agora a gente já tá chegando, perto de onde ela tá. Eu acho que é difícil a gente filmar. Segurar o trem. Vem a mudar a mão. Acho que a gente agora já tá chegando. Perto daí. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all.